Na escuridão, só você ouve a canção. Eu vejo a luz vermelha do teu Walkman. Sobre edifícios, no 30º andar, uma luz vermelha acendeu. Eu sou de Porto Alegre, do lugar onde a gente tradicionalmente come uma sílaba e chama de quarto distrito. E a minha geração é a que chegou em Porto Alegre, né? Que nasceu em Porto Alegre, a primeira da minha família. Porto Alegre é muito importante, eu acho, para a maneira como eu vejo o mundo. Acho que ela soa nas minhas músicas também. Nada é muito explícito em Porto Alegre, né? E eu gosto disso nela. Essa música é de 1990, do disco Papo é Pop. A intenção era relatar uma noite, que na verdade é uma união de várias noites que eu passei nessa cidade, né? E a semente dela foi o pôr do sol vermelho de Porto Alegre. Isso puxou na minha mente várias luzes vermelhas. A luz vermelha que fica em cima dos edifícios para avisar os aviões. E até uma coisa que as pessoas não sabem mais o que é um Walkman, que era um aparelho de ouvir música portátil com fita cassete, que foi um lance muito significante, porque foi onde a música ficou portátil, começou a poder andar pela cidade e fazer da cidade um videoclipe. Isso entra na canção. Os táxis de Porto Alegre são bem característicos. O pôr do sol avermelhado de Porto Alegre, obviamente, me levou ao Guaíba, e o Guaíba me levou ao Muro, né? Que a cidade tem uma relação um pouco esquizofrênica com o rio. Eu sou de uma geração que... eu me lembro que a minha avó viveu uma enchente violenta em Porto Alegre, então tinha essa coisa da enchente, era meio uma noia, assim, né? E o rio, para nós, em vez de ser um sinônimo de pôr do sol lindo, ficou quase uma coisa da qual a gente tem que se proteger, né? E o muro significa isso. E a gente tem essa relação dúbia com ele. Tudo bem, é uma coisa que nos protege, mas é uma coisa que nos priva também. Cara, eu espero que Porto Alegre seja cada vez mais uma cidade para todos, né? Não só para quem tem chance de comprar o que ela tem de melhor. Nas esquinas que passaram, nas esquinas que virão, verde, amarelo, vermelho, espelho, retrovisor, anoiteceu em Porto Alegre. Anoiteceu em Porto Alegre. Atrás do muro existe um rio, e nesse rio mergulha o sol, e arde fins de tarde, de luz vermelha, de dor vermelha, vermelho anil. Atrás do muro existe um rio, que na verdade nem é rio, mas arde fins de tarde, de luz vermelha, de dor vermelha, vermelho anil. Anoiteceu em Porto Alegre. Anoiteceu em Porto Alegre. Anoiteceu em Porto Alegre. Anoiteceu em Porto Alegre.